A tua, não é minha, a tua. A tua é a minha, quer dizer o quê? É, é a tua semana. A que minha vai começar semana agora. Que começa <laughs> hoje. E a vossa também, querido. Finalmente acabou o janeiro, Vocês vão sempre dizer que janeiro... o ano inteiro. É desta semana acaba, é verdade. Ora, vamos lá a isso, por favor. Dá-me música, que é o que tu costumas fazer. Aqui está... Fora do ar. Sempre dá música. Passar-te a bola. É isso, E hoje vamos andar perondo. Cá está ele no seu dia da semana, o tocador de flauta. Transversal. É muito transversal, é muito falava, transversal. Já sabemos. Muito, muito, muito. Uh, neste dia estávamos em 1936. 36. Ei, outra vez. Deixamos a semana passada a é. conversar. Então espera 30. lá que já lá vais. E morri em Aveiro. Outra, Outra vez. vez! Em Semana passada é, pá, fechámos pura, em Índia, agora fechamos em Aveiro, que é mesmo ali ao lado. Nossa Senhora, ninguém cresce. Morri... Aos 76 anos. Porque é uma terra de gente ilustre, então para não o não é o é, fica aprovado. É. é uma terra ilustre, já nasceu. E tens sim. das melhores. Ah, os os doces portugueses são bons, e crema. e crema, que agora fazem com sal. Mas isso... Ah, Ai, é ótimo, mas é aquelas ótimo. pipas onde eu... só põe, eu. Se aquilo sem a hostia para mim não. Ah, estás a falar de shop shop? Estou a, a falar de do... creme facial. Ah, estou a falar, falar dos ovos móis. Não, estou a falar Mons. do creme <laughs> com sal. Tá cara. Ai, é ótimo, é ótimo. É o que eu uso, olha, Vou... lá. Tá Por ótimo, acaso estás né? ótimo? ótimo. Dá esses 50 anos. É vamos ter que citar aqui grande Luís Albuquerque a personagem interpretada por Alexandre Lencastre Vocês não sabem o que é, não ter dinheiro nem para comprar um creme para a cara. E agora vamos entrar-nos de novo. Por este dia, em 36, para recapitular, em 1936, morri lá em Aveiro, aos 76 anos, falamos do poeta e filósofo português Jaime de Magalhães Lima, um homem muito, muito, muito awesome, muito, muito incrível mesmo. O nosso Jaime, nosso Jaime, ah, pois, o Jaime, vá, o Jaime. Ele nasceu em 1859, também lá em Aveiro, só mudou de freguesia porque nasceu em Vera Cruz e morreu na sua quinta no Eixo, que é o né? Terras de Vera Cruz? Terras <laughs> de Vera Cruz. Vera Cruz. Vera Cruz. <laughs> uhum. Muito bem, muito bem. O pai era um importante político lá de Aveiro, chegou a ser uh, presidente da Câmara e a mãe, curiosamente, chegou a ser casada com o presidente da Câmara. Uau! Isso é sempre as mesmas pessoas. Sim, sim, nasceu bem. Nasceu <laughs> bem, é verdade. Ainda falando de família, uhum. nós já trouxemos aqui um do seu. Uh, o ano passado. Trazemos aqui um dos seus irmãos, Sebastião de Magalhães Lima, que é o fundador do jornal O Século. Bem -o aqui, sim, hum. é verdade. E este é o irmão, o irmão Jaime. Portanto, aquilo era aquela coisa que os pais punham na droga. Sim, era no <laughs> choca pique, da altura. Porque, <laughs> com o que é que se cortava sim, uh, com as ilhas que andava de manhã? Com calma, só que eles pensaram, não, vez, vamos cortar com e começaram a experimentar com várias afetaminas. São os Magalhães Lima que levam, de facto, depois acabou por ser uma epidemia. Ah. As afetaminas que horror, desculpa. E, que eles isto, têm isto, isso, tudo a para gente, toda não, A gente tem tudo para É mentira, não fizemos não, nada não, não, disso. Nunca traficaram drogas. Magalhães Lima, nunca. é o líder. Nunca traficaram droga na vida. Claro, não sabemos de onde é que vem a sua fortuna, mas da droga não foi só Tráfico de armas, penso que também não. Exploração da prostituição, muito. Menos. É. <laughs> isso é gravíssimo. Desqueira que nos processem, por amor de Deus. Ou oh, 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 nem que seja o Pedro Abrunhosa. Ele fez o curso de Direito em Coimbra, também era o que havia, ia fazer o curso de Direito onde? Em, lá em Ilha, se calhar. Coisa não é, não é <laughs> ah, e é lá que ele vai conhecer todos os famosos da geração de 70, oh. de que o seu irmão Sebastião também fez parte. E o que é que é isso? Nós já falámos aqui, vamos ter que falar, a geração de 70, que também é conhecida como a geração de Coimbra, não são pessoas nascidas em, na década de 70 do século XIX, mas gente que se torna famosa e que está em Coimbra nesta nesta década dos anos 70. É um grupo de jovens que se vão cruzar todos na mesma altura, na dita Universidade de Coimbra, e que entre copos e Esbornias vão também. Sempre ver mais, ver mais. Sim, sim. Vão dar também uma banadela gigante, pois. alterar o panorama cultural de a do burgo, não é? Esta piolheira em que <laughs> sinto, um de, sinto um deles, o Essa de Queiroz, não há um lugar decente para se uma perna de perdiz e beber uma taça de champanhe depois das duas da manhã. Assim definiu. Olha, assim e, definiu e continua. <laughs> a, e, a Lisboa. Assim continua assim igual. o Essa de Queiroz. Que adoravam chamar piolheira claro. ao, ao país, claro. Quem eram esses nomes? Esses miúdos. Eu não vou fazer mais. Uh, não quero fazer de name drop. Portanto, vou só dizer quatro: Anter de Quental, essa de Queiroz, o Oliveira Martins e o Ramalho Ortigão. Nós já percebemos uhum. mais ou menos o que é que isto trata. A coisa começa com uma questão universitária, também já trouxemos aqui. Questão chamada é... questão coimbra Coimbrano, é. Isto é muito simples de explicar, e nós já, que ouve regularmente, sabe, uhum. há uns um grupo de alunos novos que se vira, entre aspas, contra um professor mais antigo, António feliciano Castilho, e começam a insultar-se e trocam insultos, insultos uhum. escritos, não é? Sim, sim. Porque basicamente nós temos. É explicar. Este final do século XIX, também falamos disso tanto aqui, é o século do progresso, não é? O século de, de Paris re renascida, claro, Paris claro. Re reconstruída dos zeros, os boulevards, os transportes, começa a aparecer isto tudo, e há um grupo de, de jovens, que, universitários, uhum. intelectuais, que viaja e precisa sempre esta coisa do Porquê é que Lisboa não é Paris, não é? Porquê é que Lisboa não é claro. Londres? E queriam arrancar o país politicamente, mas sobretudo culturalmente dizer precisamos de mais teatros, precisamos claro. de, de coisas e precisamos do teatro não ser a casa da mariquinhas, esse tipo de, uhum. de coisa e essa a obra de, essa e os outros essa, a obra deles é muito carregada destas destas coisas e depois vamos buscar as modas que se escrevia, que se escrevia claro, lá fora claro. As modas não era para copiar, mas era o que, se, o que se fazia lá fora, que é uma, o rasgar com a onda um, do o, pensamento. A onda do pensamento, sim. sim, sim. Claro, e vão rejeitar é? tudo o que está para trás. E gente importantíssima. A gente pensa só no Anter como o enorme poeta. A figura que de também romancista. nesse medido, talvez mais velho deles, não é? Mais coisa assim. Sim, é, sim, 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 sim. Mas sim. eles são todos amigos, não é? Claro, são todos brilhantes, todos eles. Brilhantes, sim. Claro. E eles tem também esta importância de abrir a porta a bora lá ser um bocadinho mais mais modernos claro havia outros rapazes que gravitavam à volta deste grupo mais mais conhecidos se quiseres é o caso do nosso Jaime também andava lá sempre com a pandilha e também ele próprio vai marcar o panorama cultural português ele escreveu publicou muita e variada obra romances poesia ensaio muitos ensaios sobre vários vários temas que também quando tu escreves um ensaio este não é só tipo tens uma ideia sobre qualquer coisa claro. Eu acho que... e estás a Partilhar estas claro. ideias com os outros, quando estás também a abrir. A dar conhecimento e a abrir a cabeça das outras uhum. pessoas para elas refletirem sobre, sobre aquilo. É de uma importância gigante para claro, a, a mudança de mentalidade de um, de um país, claro. E também escreveu muitos artigos em jornais artísticos, que houve muitos também, e uhum. noutro tipo de jornais, e o Caraças também. Nós lembramos sempre aqui. Sim, o jornal, sim, sim, sim. Há quem diga que é o Oriental. O a Serena Oriental, a não, não foi mesmo o, o, o primeiro jornal. É jornal o Caraças, é o, Caraças sim, é o mais sim, antigo jornal português. Sim. E o Caraças. E o, e o, Caraças, o Caraças. Exatamente. Agora, ele vai-se dedicar também a outro tema, uma novidade, <laughs> pelo menos por cá. O vegetarianismo. E vai escrever para Uau. o jornal O Vegetariano, fundado por um é. tipo também incrível, a Milcar de Souza, que eu não consegui encontrar o dia certo da morte, e portanto vou aqui aproveitar para enfiá-lo no dentro do Jaime Magalhães Lima. O, era uma figura de nota, é um médico que vai estudar nutrição para Paris no início do século XX, 1905 mais ou menos, e vem para cá cheio destas ideias incríveis, oh, é, é. e foi o pioneiro vou dizer mesmo o não vou dizer um o pioneiro do vegetarianismo cá é um tipo incrível Para além do tal dito jornal também é ele que funda a sociedade vegetariana de Portugal e vai escrever muito sobre o vegetarianismo de uma forma ética também mas de uma forma da vida saudável uma vez que ele era médico os banhos de sol é um dos primeiros apologistas dos banhos de do sol como sim, motivo sim, de saúde né é adepto também de uma coisa incrível que temos que voltar a trazer o pedestrianismo são caminhadas mas competitivas caminhadas é. andar a, andar a pé tal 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 as faziam se por apostas. Eu aposto que tu não vais não consegues não ir a Fátima. Ali em e o outro, como isto foi em 1905, disse: sim, sim. Não, até. Não, porque... ainda não aconteceu nada. Não aconteceu. <laughs> posso ir à covalaria, Fátima, não posso ir. Não me leves para aí, não me leves para aí. <laughs> e Nossa Senhora disse, esperem aí que eu já e depois aconteceu hum. em 1917 a aparecer um, como a lebre da tartaruga tal igual foi a sim, mesma sim, coisa sim. Mesma história. Hum. Isto, este pedestrianismo é muito engraçado, Tinha, era uma moda que já vinha desde o século XVIII e a Inglaterra e depois é o seu auge no século, no século XIX o Amilcar ainda deu uns passeios valentes, fazia assim, umas caminhadas épicas é, um, adoro, adoro é mesmo incrível, é, incrível. é mesmo incrível nas caminhadas ele ia vestido, acho eu, nunca ouvi vi agora ele era um verdadeiro. Um verdadeiro defensor do naturismo. Talvez um dos primeiros em Portugal. Mais uma camada. Mais uma camada, é. Vão Uau. para a praia, mas dizem-se, pelo amor de Deus. Uau. Agora, imagina isto em 1905, era incrível. Câmera, Sim, é mesmo. O nosso Jaime escreveu muito, muito sobre os, uh, os assuntos, importantes ensaios sobre o vegetarianismo, aqui do ponto de vista moral, muito interessantes mesmo. Uhum. Estão, estão disponíveis online. A relação com os ver. animais? A relação com os animais. Que direito temos nós de matar e comer outros animais, dizia ele. Isto é uma moral que não inventou, é uma moral que já o Pitágoras que viveu no século IV antes uhum. de Cristo uh, tinha essa, essa ideia de dizer o zénite da nossa civilização enquanto humanos é deixar de comer carne, é deixar de precisar ou seja, a natureza já nos deu tantas outras coisas uhum. porque a torturar esta criatura é engraçado que é uma discussão que continuamos a ter aqui, 2500 anos depois do ah. Pitágoras, ou 2300 anos depois do Pitágoras, continuamos aqui a discutir isso, se os animais têm ou não direito à sua dignidade ou à sua bem, sim, a sua à sua existência sim. em boa verdade e ele dizia, diziam eles, estes defensores: só os animais é que têm o direito de se matar uns aos outros por não terem esta tal civilização. Uhum. Não deixa de ser uma espécie de especismo, mas é aqui no bom senso. É o, é o especismo bom. É. <laughs> Agora, esta ideia vai continuar a ser. Vai ter muitos. Depois do Pitágoras, muita gente. Uhum. E muitos muitos escritores do século XIX foram. Ah, foi, uma vaga. foi uma okay, vaga, sim. Okay, okay. Olha, um deles, sei que falámos há muito pouco tempo, o Percy Shelley, o marido da nossa okay. Mary Shelley. Uh, claro, agora o que eu vou deixar para o fim, ou o que eu deixei para o fim, é a parte mais interessante da história. O nosso Jaime uhum. tinha um ídolo literário e é também com ele o vegetarianismo estava a se tornar uma moda e é com o seu ídolo literário que ele vai até adotar o vegetarianismo não tanto com o Milcar, juntam-se os dois na mesma altura. Encontram-se é na E quem era o seu ídolo literário? Quem era? Nada mais, nada menos do que o escritor russo Leo tolstoy e então oh. o que é que faz o Jaime Magalhães Lima? Põe-se a caminho e vai-lhe bater Lá para a cima. porta a Rússia sim, à sua famosa casa de inverno hum. Isnaia Poliana, que já todos ouvimos este, este nome, não é? É um encontro que vai marcar profundamente o o nosso Jaime. Ele escreveu um livro sobre a sua viagem e os, as suas entrevistas com o, o Tolstói oh. chama Cidades e Paisagens, é um livro de 1889. Agora. Deve ser incrível esse livro. É incrível mesmo. É, incrível. é, uma, é uma conversa entre dois intelectuais sim, sim, incríveis sim. e fala muito sobre estes temas: o vegetarianismo, a literatura também. É muito, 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 muito interessante. E podemos dizer que é o nosso Jaime que vai trazer para Portugal não só algumas dessas ideias, mas também o gosto pela literatura russa, que é muito provável. Que tenha sido ele que pegou aos seus amigos, os Essas claro. e tudo mais, uh, e, e esta moda russa, esta descoberta da Rússia pela Europa Ocidental, vai marcar, claro, é quando descobrimos a música, como estamos aqui hoje. Faz um rato, é, a banda sonora hoje. Claro, é claro, é com tudo combinado ao sim, sim. E quando se começa a descobrir... A música, a literatura, a pintura, sim, claro, russa, sim é claro. Então, mas estes, estes, é, estes estavam lá. Isso é Eu escrevia, <laughs> olha, quase claro, não é pois, muito pois, diferente. E a Rússia vai dominar o panorama artístico, vai sendo... Claro, São Petersburgo chama se uma das grandes capitais culturais claro. da Europa nesta altura. E Tolstói já era um super-herói Começa a ser, sim, começa é? a ser, sim. sim em Portugal, não é Desconheci, desconhecido, desconhecido, desconhecido sim. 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 Ah, Agora, claro, isto é um daqueles casos em que conhecer o ídolo não o desiludiu e ainda bem pelo contrário, Uau. até contagiou Procurem fotografias do, do Jaime de Magalhães de Lima lá está ele, de longas barbas muito parecidas <laughs> com a do Tolstói, que podemos imaginá-lo ao volante do primeiro automóvel de Viseu, de, de Aveiro, aliás que foi o seu, e foi lá em Aveiro ah. precisamente que ele morreu na sua Quinta, no eixo. Quem tiver interesse, claro, muitas das suas obras, eu até direito todas, uhum. estão em domínio uh, público na internet e também acho que podemos celebrar a sua vida uh, destes primeiros, destes pioneiros, de outra maneira, que é irem dar um grande passeio a pé, todos nós, a comer uma maçã. O Jaime de Magalhães de Lima morreu faz hoje 88 anos.